Teve uma ligação do Rodrigo Caetano para o pai do Alexandre Pato, que hoje Quando? o seu Geraldo foi ontem. Hoje o seu Geraldo é quem representa o Alexandre Pato. Tá de brincadeira comigo. Teve. Essa informação deve ser uma brincadeira de mau gosto tua. Eu conversei com o Alessandro Barcelos ontem, que me garantiu ontem, ao meio-dia antes de entrar no ar. Aliás, eu estava na tua frente quando eu liguei para ele, mandei uma pergunta e ele fez a gentileza de me ligar para esclarecer e falou assim: eu falo no programa que tu quiser, Meneghetti, e eu vou dizer só a verdade. O Inter não fará mais nenhum movimento em direção ao Alexandre Pato. O vice de futebol, e tá me dizendo agora que o Caetano ligou pro pai do Alexandre Pato. Ah, serve para combinar o rancho. Pra combinar o futebol 7 do final de semana? Tá, mas aí eu não pensei errado, pra estar assim, cara, olha só, faz uma semana hoje a proposta, vocês podem ou não responder? E o pai do Alexandre Pato disse assim, melhora um pouco a proposta, vamos botar um pouco mais. E o Inter ficou bastante incomodado com essa história. É isso aqui, ó. O troço tá assim, ó. É isso aí. Por favor, Pato, vem, Pato! Vem, Alexandre Pato, tu é a nossa salvação. O Inter tá de joelhos pedindo pro Alexandre Pato voltar. Tá, e aí a informação que eu obtive no Internacional, tá? É, que o pai do Alexandre Pato tem que começar a entender que o Inter nunca foi a melhor opção financeira para o Pato. O Inter sempre deixou claro que se fosse por dinheiro ele não viria para cá. Ele vai ganhar muito mais grana num Qatar da vida, num outro lugar. Ele tem que vir se ele quiser a sua recuperação esportiva. E para isso o Internacional está aberto para uma recuperação de futebol do Pato. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Eu tenho na minha casa desde o dia 17 de dezembro de 2006 um pôster. Com aquele uniforme branco lindo do Internacional. Isso é mentira, porque tu era isento campeão antes. Comprou depois. Campeão, comprou depois. Aquele time campeão do mundo, aquele pôster aqui. Todo mundo já viu aquele pôster. Tá meio desbotado já ou não? Não, tá bem. O que acontece? No decorrer do caminho, com uma canetinha vermelha, de bico mais largo, eu fui lá e risquei o rosto do Edinho, pelo que ele fez. E essa canetinha voltou para a gaveta. E esteve na gaveta nos últimos tempos. Hoje eu estou tirando essa canetinha novamente. E eu vou fazer o mesmo xizinho que eu fiz na cara do Edinho, eu vou fazer na cara do Pato. Isso aqui que eu... A minha resposta... Que bom, que não, caiu, apago. A minha resposta a essa enquete é a seguinte. Não é nem sim e nem não. É, eu quero que o Pato vá para o raio que o parta. Esta é a minha resposta. O Internacional ofereceu ao Pato a possibilidade de o seu clube formador lhe devolver a condição de um atleta competitivo. E outra, quem fala em proposta esportiva do Internacional, o Inter ofereceu uma proposta, para pensa que o Inter ofereceu dois cartão tri para o cara vir para cá, e um pastel e um suco. O Inter ofereceu R$700 mil para ele. R$700 mil, R$500 mil fixos, mais R$200 por desempenho. E aí o pai do jogador vem querer pleitear aumento de proposta. Pro raio que eu parta o senhor Alexandre. Desde segunda-feira, eu digo pedi aqui nesse espaço... Pedir contrato é normal. Desde segunda-feira, eu digo nesse espaço que o vice de futebol do Inter, o Barcelos, que é um abnegado, trabalhador, faz coisas muito certas lá e comete erros, está perdendo a oportunidade de dar ao cargo que ele ocupa o tamanho que realmente o cargo merece. Ou seja, o Inter poderia convocar uma coletiva e explicar. Tentamos o Alexandre Pato, jogador formado aqui, campeão do mundo, campeão da Recopa com o Internacional, como protagonista, como participante ativo nas duas competições. Tentamos, não deu. Pato segue a sua carreira, estamos saindo do negócio. Pronto, não precisa xingar o Pato, não precisa ter o ataque do Baldasso, que é o ataque do torcedor, ok. Esta é a posição que o Inter deveria ter tomado. E eu fico surpreso, na verdade decepcionado, com o que o JB traz informação. Que o Inter está de joelhos conclamando o Pato para, pelo amor de Deus, aceitar a proposta. E pior, tá, JB? O Inter está... Viu, Baldasso? O Inter está esperando o Pato ainda. Eu imagino... O Inter está esperando sentadinho. O que eu concordo contigo. Acho que o Internacional tinha que ter mandado longe essa questão há alguns dias. Eu quero entender que o Rodrigo Caetano fez essa ligação para descartar. Eu quero entender isso, porque se foi para tentar, eu não concordo. E imagino eu que tenha feito a ligação para descartar de vez. Tu ouvi do pai do Pato de novo que ele quer mais dinheiro, para mim, bom, beleza? Eu não entro no pensamento de vocês. Para mim, o Rodrigo Caetano fez certo, eu acho que ele fez certo, sim, até para estancar a situação. Chega lá, poxa, vamos pensar o seguinte, será que o Rodrigo Caetano, o Pato não está estilo Fernandão? O Fernandão lá atrás mandou um e-mail para o Fernando Carvalho, não foi respondido, e aí o Inter não respondia, ele foi para o Goiás. Calma aí, isso aconteceu com o Fernandão e o
o Fernando Carvalho. Então é o seguinte, o Rodrigo Caetano fez a sua função de executivo, falou, cara, tá faltando o quê? Vocês estão esperando um contato nosso? Vocês querem responder? É a prova que o Inter seguia esperando. Mas não é o que você estava esperando. Vocês lembram a brincadeira que eu fiz lá, que o cara tá tentando a ex-namorada, manda o WhatsApp agora foi o contrário. Aí não contente que não respondeu a namorada, pegou o telefone de vem cá, mas por que que tu pelo menos não me responde? Não, faz o seguinte, aqui eu não, é mais ou menos o que o Baldassi está dizendo. É claro que a diretoria tem que ter uma atitude mais diplomática, mas expressa para o Pato que hoje o Inter é mais importante para ele do que ele para o Inter. O Pato tratou o Inter igual o Ronaldinho tratou o Grêmio. O Pato está se lixando para o Internacional para não usar um outro termo que a gente não pode no horário. O Pato não tá nem aí. Tá. E o passo adiante era importante. O descarte é fundamental. Que fique o Só torcedor que o Inter com a. Descartou que, o Yuri que, Alberto. Que também. Fique, aí é que tá. Que fique a raiva que o torcedor está, mas que o Inter deu o passo adiante. Tá muito claro que o Inter precisa de dois centroavantes. Perdeu o Yuri agora, não tem ninguém. O Inter não tem quem jogar. O Paulinho achou o teu pôster aí, Paulo Pires. E o Pedro acharam o teu pôster. Quero ver o pôster. Vamos lá. Cadê o pôster? Esse aí. Tá aí. X vermelho e mais um rostinho. Sabe por que a sorte, que o futebol... A sorte de Juliano, que o Juliano não estava nesse time, ele veio depois. Porque o Juliano é outro ídolo de barro do Internacional. Sabe por que tu não fez o xizinho no Luiz Adriano também? Não, mas tá foi pro Palmeiras.